E esse é nosso quadro mais bonito. Acho que nós podemos melhorar. Concordo, Mônica. Olha só, que cílios bonitos. O que, é que vocês estão fazendo? Precisam tirar foto. Ei, eu tenho fotos de vocês. Posso mostrar pra vocês. Isso não é justo. Devolve. Chega. Desculpe, nós. Vão no challenge. Uau, aqui é tão bonito. Onde estamos? No meu challenge. E esse prêmio de vocês. Um hambúrguer suculento e aromático. Que cheiro gostoso. Tô salivando aqui. Eu preciso prová-lo. Não tenha pressa. Vocês precisam desenhar com olhos fechados. Estamos prontas. Ótimo, porque é tempo. Acho que consegui pegar caneta. Tenho certeza que vou fazer ótimo desenho. Aliás, desenhar assim, em toque, é mais interessante. Cadê essas estúpidas canetas? Ah, achei. O que está acontecendo? Quem pegou minha caneta? Mônica, eu sabia que é você. Não precisa brigar, Suzy. Por sua causa, meu braço está doendo. Oh, aqui minha caneta. Agora eu vou desenhar um hambúrguer melhor de todos. Qual cor que eu peguei? Mas tudo bem. Isso não importa, porque meu hambúrguer vai ser melhor. Ou não. Acho que foi demais. Mônica tá indo bem. Acho que ela consegue me ultrapassar. Mas eu já sei o que fazer. Eu vou trocar os desenhos. Ninguém vai perceber. Então, tempo tá acabando. Eu tentei muito, e aí, gostaram? Oh, não, esse não é meu desenho. Acho que você não quer aceitar. A falta. Meu trabalho também, mais ou menos. Acho que a Mônica é culpada. Bom, a única coisa é a Amanda. Parabéns, Amanda. Parabéns. Eu esperei tanto tempo esse momento. Obrigada. Oh, não. Isso não. Olha o que você fez, Amanda. Desculpe e serve-se. E aqui, minha nova tarefa para vocês. Debaixo desse cloche, patinhas de frango. Que horror. Vocês não querem pegar? Então, precisam esforçar muito. Dessa vez, vocês vão desenhar suas mãos. Não perde um tempo. Ele tá certo. Cada segundo é valorizado. Nossa, tão difícil de utilizar pincel com dentes. Acho que vai ser difícil de desenhar. Mas tá indo bem. Já sei. Eu tenho uma ideia de desenhar. É um pouco incomum, mas eu acho que vai servir. Que horror, Mônica. Horrível. Um segundo. Eu já sei. Não preciso um desenho bom. Eu preciso... perder. Tá indo bem, Amanda. Não entendo por que você desenha tão ruim. Um segundo. Aham. Já sei. Não vou deixar vocês perderem. Meu desenho vai ser mais horroroso de todos. Aliás, desenhar assim, muito divertido. Olha, Amanda. O desenho da Suzy é maravilhoso. Não é possível. Que isso? Que circunstâncias ruins. Suzy, calma. Você vai lamentar. Eu vou lamentar se eu vou perder. Eu preciso fazer algo horrível. Acho que você não vai conseguir. O que é de novo? De novo as patinhas ideais. Não tô entendendo nada. Chega de falar. Tempo. Bom, espero que eles não vão gostar do meu trabalho. Olha só, horrível. O meu trabalho é pior ainda. E eu tenho todas as chances de ganhar. Como, Suzy? Você tá tranquila, porque o prêmio vai ganhar aquele que perdeu. Então, serve-se. Bom, eu precisava tentar. Nossa, horrível. Olhando pra eles. Não é possível. Nem imagino como colocar isso na boca. Eu vou vomitar. Nossa, não consigo comer nada igual.
Mônica, chega. Eu odeio frango e não consigo engolir. Hoje é péssimo dia. Bom, preciso acabar com isso. Sim. Lamento. E qual o prêmio dessa vez? Acredito em mim e vocês vão gostar. What? Batata e Coca-Cola? À toa? Não, claro que não. Aqui é seu prêmio. Aham. Uau, que vestido lindo. Vocês querem pegar? Então desenha agora mesmo. Antes de tudo, eu preciso pegar canudo. Acho que dá pra utilizar como pincel. Sim, muito conveniente. Bom, não preciso mais. Vou desenhar com o dedo. Nada mal. Eu tenho meus métodos. Eu utilizo molho de queijo e batata frita. Tenho certeza que meu desenho vai ser maravilhoso. Olha como um molho. Acho que vai ser demais. O menino está me ultrapassando. Bom, vamos lá. Meu desenho vai ser melhor de todos. Igual esse vestido. Oh, que molho gostoso. Importante é não comer tudo. Desenhar com ele? Maravilhoso. Escuta. Desculpe, eu quis esperar. Oh, não. Derrubei a Coca-Cola. Olha o que aconteceu com o meu desenho. Ele está estragado. Calma, Amanda. Se você não quiser que eu faça um apoio, então eu preciso comer. Batata frita acabou. Que pena. Ok. Não é tempo de pensar da comida. Mostrem o trabalho de vocês. Ótimo, eu tô pronta. E eu não, meu desenho tá estragado. Você me decepcionou, Amanda. Espero que meu trabalho vai ajudar. Na verdade, não. Suzy, o que há com você? Melhor desenho, tenho certeza. Sim, claro. Venha cá. Eu ganhei. Isso não é justo. Vestido é meu. Você está com inveja de mim porque quer provar esse vestido. Ops, não consigo fechar. Alguém me ajuda? Amanda? Acho que precisamos fazer. Princesa. Suzy, estamos prontos para te ajudar. Obrigada, Mônica, mas o que há errado nisso? Não é nada. Simplesmente sente prazer. Sim, tô gostando. Eu tô pronta para melhorar. Então tá ótimo. Você nem vai se reconhecer. Meninas, tô indo. Eu também preciso participar. E depois? E depois, nós vamos fazer uma maquiagem. Sim, então vamos em frente. O que vocês estão esperando? É importante ficar assim. Pronto. Agora você tá linda demais. Meninas, muito obrigada. Bom, sobra um prêmio. Uma casa de chocolate. Eu tô sentindo aroma de chocolate. Legal. Escute, Noé, se apressem para começar. Eu preciso girar vocês e agora vamos em frente. Nossa, tá girando tudo. Amanda, vamos, levanta, nem começamos. Nossa, como é difícil. Aqui. Meus lápis, então, vamos começar a desenhar. Esse marrom, acho que as linhas não são corretas, mas não consigo fazer nada. Aliás, parece legal. Falando sério, é horrível. Ok. Suzy, que isso? Acho que você tá certa. Nem consigo levantar o braço. Canetas estão por perto. Bom, vou tentar. Importante ficar estável. Acho que não vai ser fácil, mas... Não consigo me entregar. Uau, como você tá conseguindo fazer isso? Tempo acabou. Oh, não. Eu não desenhei nada. Sim. Com uma folha branca, você não vai ganhar. Eu tentei o mais rápido possível. Lamento, mas isso não é suficiente. E o meu trabalho? Super. Tô vendo que você colocou alma inteira. Então, essa casinha de chocolate é sua. Nossa,
Como é lindo! Eu mereci. Mal consigo esperar. Tô salivando pra provar. Talvez você compartilhe conosco. Ok. Vocês são minhas amigas. Muito obrigada. Ei, toma cuidado. Não pode destruir tudo. Oh, sim. Foi gostoso. Isso deixamos pra você. Uma balinha pequena. Que droga. Não sei onde estamos, mas vamos verificar o que, que tem dentro. Eu vou abrir melancia. E eu também. Acho que você quer começar. Cuidado, Suzy. Não se preocupe. Você é rápida. E com cuidado. Bom, a faca não preciso mais. E agora eu vou desfrutar essa melancia fresca. Muito gostosa. Não consigo parar. Não se preocupe, Mia. Vai chegar a sua vez. Eu vou te ajudar com sua melancia. Vou comer o restinho. Vou tirar as sobras e olha, Mia. As bochechas igual do hamster. Uau! Você virou um semente de gelo. E minha melancia não é tão fácil. Mas tá na hora de provar. Nossa, tantos doces. É muito gostoso. Ei, Suzy, é minha melancia, devolve. Ups, Suzy, você tá bem? Tá viva? Tá tudo certo. Acho que eu tive proteção. Claro, e tão doce, tá na hora de comê-lo. O cheiro tá chegando da sua parte, Mia, algo nojento. Que horror. Hoje não é seu dia. Bom, você tá certa. Então preciso me apressar e preciso várias camadas. Cuidado. Vou jogar fora. Exatamente. Agora eu posso relaxar e respirar. Ai, esqueci. Tão nojento. Ei, Mia, o que, que você tem? Oh, não. Mesma coisa. Mas não tem um cheiro ruim. Vou arriscar de provar. Sim, isso é chocolate. Que legal. Olha, e papel também não é simples. Oh, sim. Maravilhoso. Não precisa ter medo. Esse bolo. O que é, Suzy? Você também quer? Desculpe, mas não vou compartilhar. Gostoso demais. Isso não é justo. Mas eu tenho plano. Ok, essa fantasia simples. Awesome. Toque, toque, Mia. Não precisa, porque... Cuidado. E agora eu preciso dos seus doces. O plano funcionou. Preciso desfrutar. Uhul. Como é gostoso. Obrigada, Mia, pela compartilhar. Um, dois, três. Você vai abrir primeira. Vamos ver o que você tem. Que horror. Não, não, não. Deixa isso. Eu não preciso. Vou tentar desligar. Ok. Um segundo. Será que esses botões acabaram de pintar? Parece doces. Sim. Uau. O tempo de fazer lanchinho. Não se preocupe, Suzy. Eu vou tirar esse perigo. Para isso, eu preciso menos de um minuto. Não precisa ficar com inveja, não é? Todos podem ser heróis. Uau! Eu consegui. A bomba tá desligada. O que, que aconteceu? Se você tinha chocolate, então... Eu vou ter uma bomba de verdade, ou não? O que, que eu faço? Eu preciso respirar, preciso inventar alguma coisa. E eu já tenho uma ideia. Acho que vou cortar esses cabos. E aí, funcionou? Não, o tempo tá indo mais.
Tchau, Mia. Eu acho que eu preciso colocar Cloche de volta. Uau, seu plano funcionou? Ah, Mia, por favor, você vai voltar, né? Que horror, tô caindo. Sim, verdade. O ar fresco não funcionou muito bem. Sim, amiga. Eu acho que você tá certa. Eu vou começar e espero ter sorte. Uau! Olha só, franguinho gostoso. Super. Ei, Suzy, você tem seu cloche. Exatamente, vamos saber o que, que tem dentro? Eu tenho certeza que dentro tem alguma coisa doce. Exatamente. Parece um bolo e muito gostoso. Mia, o que, que você está olhando? Come, seu franguinho. Você está certa. Eu vou começar. Muito gostoso. E sementes à toa. Mas... ai, não consigo parar. Oh, sim. Tô com tanta fome. Que é isso? Chega aqui. Você atira em mim. Desculpa, Suzy. É que é muito gostoso. Minha paciência estourou. Pronto. Agora vamos brigar com comida. Ei, Mia, você tá pronta? Então pegue. Você não vai conseguir ganhar, porque eu vou devolver pra você. Bom, pronto, Suzy. Se espera, porque eu tô jogando. Sim, bem no alvo. E aí, gostoso? Prove você, Mia. Conseguiu pegar franguinho? Como você? Tudo bem, vamos concordar que isso foi divertido. Uau, o balde tem um cheiro gostoso. Eu acho que é chocolate também. Que gostoso. Mia, você esqueceu de perguntar. Mas tudo bem, te perdoa. Pode comer. Vamos começar de você, Suzy. Uau, parece apetitoso. E agora vamos ver o que eu tenho. Tão gostoso que eu mal consigo parar. Com molho de soja, vai ser melhor ainda. Oh, sim. Incrível. Eu tenho uma ideia. Suzy, olha como eu consigo. E agora só falta desfrutar. Lambendo os dedos. E por último... pronto. Sua vez, Suzy. Você tá certa. O tempo de provar. Nossa, como é apetitoso. Oh, sim. Eu não consigo parar. É muito gostoso. Uau, incrível. Os palitos também feitos de chocolate? Maravilha, então. Vou comer eles primeiro. E qual o molho que eu tenho? Oh, sim. Chocolate derretido. Vou pegar mais. Agora eu vou comer demais. Como é gostoso. Vou polvilhar tudo com chocolate. Não vou deixar nenhum. Gotinha caiu. Uau, que lindo. Agora vamos começar. Bom, eu acho que tô demais. Brinquei. Bom, agora, última. E eu vou fazer um truque bem impressionante. Pronto. Quer um pouquinho? Sim. Então vamos brincar no Tsuifá. Quem vai abrir primeiro? Um, dois, três e eu ganhei. Nossa, é tão gostoso. Vamos colocar ketchup. Não tô conseguindo. Por que será? Vamos. Ai,
Bom, não ficou legal. Agora tem menos ketchup, mas acho que é suficiente para cachorro-quente. Que aroma! E sabor? Gostoso! Delícia! Ei, tire as mãos, porque tudo isso é pra mim. Eu vou lidar sozinha e rápido. Nossa, que velocidade! Falta o último! Acho que tô muito com pressa, não é? Mas tudo bem. E o que, que você tem, Suzy? Vamos descobrir. Sim, exatamente isso que eu queria. Uau, incrível! Vamos colocar mais molho de chocolate. Como é gostoso! Vou comer tudo até última migalha. Tenho certeza que cachorro quente de chocolate é mil vezes melhor do que comum. O que é, Mia? Me desculpe, mas não. Mas eu posso mostrar pra você a velocidade, como comer cachorro quente mais rápido. Ah, sim. Os profissionais que fazem. Nossa! Oh-oh! Nossa, não calculei isso! Não se esquece de inscrever no nosso canal para não perder novos desafios. Tchau, tchau!